manteiga. Olha as manteigas de garrafa. Gente, que linda. Olha. Menina do céu. A não ser que autorize, que os dois ali autorizou, falou. Olá, minha querida. Olá. Dá licença para filmar seus produtos aqui, tá? É Clécia, né? Muito bonito, Clécia, suas coisas. Parabéns, viu? Tudo isso aqui é galpão de queijo, biscoito. Olha, agora o lado de cá é só fruta. Agora vamos para um lado, gente, que eu mais amo. Temperos. Olha aqui, ó. Eu amo tempero. Tempero é tudo. Tempero é vida. Olha. Embaixo tem um temperão. Ó. Vou levar muito tempero mesmo, para fazer nossas receitinhas. Olha, gente, isso aqui é um mundo de tempero, ó. Tá vendo? Isso aqui é doce? Requeijão? Nossa, que bonito. Muito lindo. Aqui vende por quilo, né? Quanto que é o quilo? Muito bom. Eu que vou te atender hoje. Ah, ótimo. É um prazer. Aqui é a rua. Ó, pra você ver a dimensão. É de ponta a ponta. Tá vendo? Olha, gente, mais um mundo de doce e biscoito. É muita coisa, muita variedade.
Nossa, muito bonito. Eu gostei muito das, aqui da cidade, dos biscoitos, das coisas. Olha, aqui você pode vir comprar tudo no quilo. Biju. Dá pra quantos esses tijolinhos? Doce? Sete. Tá muito bonito essa doce. Doce quiser. Tudo bom, e com o senhor? Tá pra quanto o tabletinho de doce aqui, querida? Aí, vareia. Vareia, esse aqui, rabadura. E esses tijolinhos assim de banana, tijolo de caeté, caetité. 8, 9, 5, 6, 8. Aqui tá 3, esse aí, o outro tá 6. Eu tenho aqueles lá, todos aqueles tijolos de 5 reais. Já sei onde eu vou vir comprar meus doces. Tem as bananinhas de mulher natural, R$30 de pacote. Hoje eu vim da... Ai, eu amo isso aqui. Quanto que é o pacote aqui? Quanto? Ah, mas é uma delícia, isso aqui é maravilhoso. Tem quantos quilos aqui? Nossa, bastante. Ah, não, com canela. Lindo, maravilhoso. Aqui tem um gato passando aqui, viu?